prazer estar aqui com vocês. Eu fui convidado, com uma grande honra, aliás, pela Eternity News, para falar sobre o Amazon. Nada mais é que uma progressiva reforma. Então, o que nós vamos fazer com o cabelo da minha linda modelo? Ela tem um cabelo até que tá, não é feio, não é bonito. Só que ela está cansada de usar um cabelo levemente ondulado. Então, ela quer quebrar um pouquinho essas ondas e tirar um pouco do friseiro do cabelo dela. O cabelo dela está muito quebradinho. Então, nós vamos usar uma Senformol para vocês verem o que acontece depois, tá? E aí, vocês vão acompanhar o passo a passo, vou mostrando para vocês como é que é feito, como é que é aplicado, e depois vocês vão ver o resultado final. Vocês viram já o primeiro passo, vocês já viram lavar, já viram aplicar o produto. Agora eu vou contar um segredinho para vocês, isso é muito importante. Tem muita gente que se perde na hora de fazer uma progressiva sem formol. Por quê? Porque o grande segredo está na caloria da chapinha. Se você vai fazer a progressiva sem formol Amazon, a grande vantagem, pega a chapinha, regula ela a 180, 190 graus, você pode passar que você não vai ter surpresa nenhuma. Isso vocês vão ver porque o cabelo dela é bem claro, bem platinado, vocês vão ver que não altera a cor. Caso contrário, se vocês usarem muita caloria, pode dar uma leve alteração na cor. Então eu nunca aconselho passar de 190 graus, tá? Bom, gente, como vocês viram, no início foi feito com o Amazonas, com o Senformol. Nada mais é esse belo produto. Vocês já viram aplicando, vocês já viram passo a passo dentro do perfil, sem segredo. Agora, se vocês verem a textura do cabelo, ficou maravilhoso. Agora, não esquece uma coisa, tá? Que é muito importante. Você fala para a cliente que toda vez que ela lava o cabelo, ela seca com o secador. Porque elas são térmicas, ela age através do calor. E nada melhor do que você indicar para ela o pós, que é para ela fazer a pós, quando ela lavar em casa, ela tem um bom produto. Nada melhor
que o kit que vem acompanhado com o shampoo, o living, a máscara, que eu sou muito fã dela, nada mais é desse produto, fantástico. A concentração dele é, não tenho o que falar. E para finalizar, nada melhor que hoje, que é o sucesso de todo mundo corre atrás, que é o produto à base de óleo de argan. Isso aqui é fantástico, isso aqui a gente usa para tudo. Eu digo para todo mundo que não tem outra invenção melhor que isso aqui. Tá? Agora, não esqueçam, a hora que vai passar chapinha, vocês viram que não mudou a textura do cabelo, não mudou a cor do cabelo. Por quê? Porque a chapinha foi aplicada a 180, 190 graus. Não me coloque chapa muito quente, porque senão você vai ter alteração no tom. Tá? Falou. Obrigado.